Professor, o senhor é muito elegante, eu entendi, né? O senhor não quer falar nomes para não constranger ninguém, às vezes esquecer, mas bela lembrança para o professor Gagione, né? Tenho certeza que ele ficará feliz em ser lembrado, né? E aí eu interrompi, fiz uma brincadeira, porque eu sempre fui muito fã do Albert Einstein, né? Mas eu não perdoo a relação dele com os filhos. Eu, como pai, eu acho inaceitável, né? Mas é a vida, né? Ninguém é perfeito, né? São exemplos de situação. Eu quero dizer assim, às vezes a gente não vai falar o nome de professor, mas acredito que você fez engenharia mecânica, engenharia elétrica e de repente se tornou professor aí da Universidade Federal Santa Catarina, aí nos idos de 78, 81, provavelmente, né? Daí só pode contar a data melhor aí para nós, né? Logo depois do mestrado ou durante o próprio mestrado, né? Mas a pergunta é, independente do nome, então, para não ser algo muito particular, né? Os professores e as suas referências como docentes, provavelmente, deve ter tido quando foi dar sua primeira aula, né? E eu falo com muita tranquilidade que eu aprendi da aula com o professor Prato, né? Na monitoria, né? De transferência de calor, de termodinâmica, eu preparava as aulas, só me ajudava, corrigia, e ali, ao começar ali, eu acabei indo para o rumo da docência. Não fiz engenharia mecânica para ser professor, não era essa a intenção. Acredito que o senhor também não. Talvez, né, tenha uma pessoa muito influente na sua vida, tem uma frase aí que eu gosto muito de frases, né? Quando a gente acha que não aguenta mais, a gente aguenta o dobro, né? É uma frase que eu sempre falo, né, que é do seu pai. E assim como somos limitados pela nossa imaginação, são frases que vão sendo levadas, né? E que, obviamente, são influências também. Então, é brincadeira, né? Provavelmente o seu pai deve ser uma grande inspiração também na docência e outros professores. Mas que características, né, o senhor verificou ou assim levou a escolher a docência depois de se formar duas vezes engenheiro? O que deu estalo, né? Agora eu quero ser professor, eu acho que essa é uma profissão interessante e que eu posso contribuir. Como é que foi esse processo? Josué, você falou de muita coisa interessante aí, e eu queria passar por uma série dessas coisas que você falou. Você falou do Albert Einstein, falou a relação dele com os filhos, né? E isso é muito comum. Grandes cientistas, grandes nomes, que, como marido, como pai, como filho, não foram pessoas exemplares, né? Uma pessoa que eu admiro muito e acho que todos admiram é o Nelson Mandela, né? O grande Nelson Mandela. E já me interessei pela vida dele, já li muito sobre a vida dele. E ele fez Nossa Senhora, o trabalho que ele fez, a revolução que ele fez na África do Sul, né? E eu me lembro de um depoimento do filho dele, que me impactou muito na direção disso que você falou, né? Que uma vez perguntaram para o filho dele o que que ele achava do Nelson Mandela, e o filho dele falou que o Nelson Mandela era um sujeito que conseguia cuidar de 50 milhões de compatriotas, mas não conseguia cuidar do casal de filhos que ele tinha naquele momento, né? Então você via ali uma pessoa amargurada que olhava o Nelson Mandela e não via ele como esse líder, mas ele queria o Nelson Mandela apenas como pai, e talvez o Nelson Mandela tenha fracassado nessa atividade, né, de pai, né? Então, é o julgamento que às vezes a gente faz das pessoas, né, e a gente precisa ser um pouco sereno aí em relação a esse julgamento, né? Mas eu comecei a ministrar aula formalmente aqui na universidade em 78 e formalmente me aposentei em 2022, né? Então foram 44 anos aqui como docente da Universidade Federal de Santa Catarina. E em 1978 eu tinha 20 e eu comecei em agosto e fiz 23 anos em setembro. Então comecei a dar aula com 22 anos, né? Mas desde os 16 anos eu estou envolvido com a docência de uma forma ou de outra, né? E olhando para trás, eu acho que
a minha preocupação com a docência talvez esteja associada ao fato da dificuldade que eu tenha de aprender as coisas, né? E novos conceitos não são simples para mim. Então, eu gasto muito tempo quando eu me deparo com um conceito novo e eu faço um esforço enorme com aquilo ali. Não sei se é o nível de exigência que eu tenho com o que a gente chama de aprendizado, né? Eu quero entender a coisa por completo, ou enfim. Então, eu sempre me incomodei muito da maneira como as pessoas me explicavam as coisas, que podia ser uma limitação minha, mas eu não entendia, e depois que eu entendia, eu sempre achava que a pessoa podia ter explicado de uma maneira melhor. Então, muito cedo, ainda eu não tinha concluído o ensino médio, eu era monitor de física numa escola técnica em Brasília, e eu explicava as coisas básicas da mecânica e gostava de explicar da maneira mais simples possível, né? E aquilo ali era uma coisa que eu acho que eu tinha um certo talento para fazer, pela maneira como eu explicava, e eu via, sobretudo, que quanto mais eu me esforçava para explicar, mais aquilo me alimentava e mais eu aprendia daquele próprio fenômeno, né? Então, assim que eu entrei na universidade, eu sempre fui monitor e logo eu percebi que podia dar aula em cursinho, então dei aula em cursinho, e era uma professor de cursinho sempre tem uma receita boa, né, era uma maneira de ganhar um dinheirinho a mais, mas dava aula de física, de matemática, e eu sempre tive essa preocupação de poder, e acho que as coisas podem ser explicadas de uma maneira muito simples, né? Então, como eu, ao me formar em engenharia, eu percebi que o meu entendimento das disciplinas, né, estava incompleto, eu não tinha segurança naquilo que eu tinha aprendido, eu entendi que eu era novo, podia estudar um pouco mais, e a motivação para fazer o mestrado foi essa. Poder estudar um pouco mais, porque eu percebi, claro, que você estudando mais, aquilo lá de trás você aprende, né? Na hora que você está estudando, aquele assunto ali, motivo do seu estudo, muitas vezes você tem uma série de dúvidas. Mas aquilo que já ficou um pouco para trás, você solidifica de uma certa forma, né? Então, eu lembro ali quando eu fazia o mestrado, que eu dava aula de termodinâmica, mas dava aula de nivelamento de matemática também para os novos alunos do mestrado, né? A Universidade Federal de Santa Catarina, nos meses de janeiro e fevereiro, ela tinha um nivelamento onde ela revisava toda a matemática de uma maneira rápida, né? Mas a matemática que seria necessária aí numa pós-graduação. Então, eu ministrava essa disciplina de revisão de matemática de uma maneira muito intensa, e como isso me fazia bem, né? Olhar essas coisas conjuntamente e tal. Então, eu sempre gostei muito de conhecer as coisas, de aprender, e vi que uma boa maneira de você aprender é você se esforçando para dominar o conhecimento a ponto de se sentir à vontade para ministrar uma aula sobre determinado assunto. Então, eu acredito que o meu ingresso na docência tenha muito a ver com essa relação que existe entre o ensinar e o aprender, né? Então, depois de uma certa idade, depois com mais experiência, é claro que você pode estudar as coisas com mais leveza, né? Você aprende a lidar melhor com essa questão do conhecimento. Mas acredito que isso que tem acontecido comigo é comum, acontece com as outras pessoas, né, que se motivam pela docência, é porque se interessa pelo conhecimento, tem curiosidade, gosta de aprender, e a docência é o processo natural disso aí. Perfeito, olha, que informações curiosas que eu não sabia, né, mesmo conhecendo o professor há muito tempo, né, essa questão das aulas aí desde a faculdade, né? Foi um pouquinho esse caminho que eu acabei
fazendo também aí na engenharia mecânica, na disciplina de termodinâmica, geometria descritiva e transferência de calor, né? E, evidentemente, esse aprendizado todo acabou contribuindo também para a consolidação dos conteúdos também, né? Que, mesmo como aluno, você tem muitas dúvidas também, se aprende a disciplina, passa muitas vezes com a nota razoável, mas fica muitas lacunas, né? Mas você é obrigado a estudar, e vai estudando, e isso vai se consolidando, né? O meu filho me pergunta, né, por que que eu gosto de ser professor, eu falo para ele que eu sempre estou estudando, né, porque a docência me obriga a sempre estar aprendendo, né, sempre estar sendo curioso para poder ministrar uma boa aula, né? Então, esse caminho. Só se lembra como é que foi, assim, só foi lá, começou ainda no mestrado da aula aí na engenharia mecânica, né? Depois, em 85, se não me engano, só voltou como doutor, né? Aí, já nos Estados Unidos, voltou para dar aula. Houve muita diferença de aprendizado em relação a essa... Houve um período de afastamento da sala de aula quando voltaste. Como é que foi essa volta? Qual foi o amadurecimento de uma formação em doutorado lhe trouxe para a sua carreira de professor? Porque eu quero dizer isso, alguns professores são melhor pesquisador do que docente, né? Ou seja, alguns são maravilhosos pesquisadores, mas nem todos têm a vocação para a docência. Muitas vezes eu conheci algumas pessoas que preferiam mais estar fazendo pesquisa do que dando aula. Mas o professor Prata, né, eu vejo sempre esse carinho aí em preparar todas as aulas, muito capricho, né, sempre em ser muito didático e sempre colocar a sala de aula como uma prioridade. Né, toda a disciplina preparada, sempre, toda vez que é ser dada. Tem gente que repete, né? E eu via a preocupação sua de cada disciplina era preparada naquele semestre, não usando material do outro semestre praticamente. Ou seja, que isso exige um esforço muito grande, está sempre construindo. Como é que foi esse retorno do doutorado para voltar à docência? Jesué, quando eu retornei, eu depois de um período aí de 4 anos, estudando muito, né, é claro que eu me sentia mais preparado, né, para aquelas disciplinas mais básicas. Né, mas o desafio, de poder ministrar uma boa aula, de poder ser claro, né? Ele permanecia, né? Porque é engraçado isso que você menciona, e é uma pergunta que a gente sempre se faz, né? Puxa, como é que a pessoa pode ser um bom pesquisador, pode dominar o conhecimento e pode não ser um bom professor, né? Eu acho que isso é difícil de responder isso, há uma relatividade associada a isso, mas eu acho que isso está muito associado ao respeito que você tem pelo aluno, né? Se você se coloca na posição do aluno, né? Se você trata o aluno como aquela pessoa que receberá esse conhecimento esse saber que você quer compartilhar com ele, é claro que você quer ser entendido, né? E acho que muito, muito da figura associada ao bom pesquisador, mas que não é o bom professor, está associado a uma... Não quero usar uma palavra negligência, que é uma palavra um pouco forte, né? Mas um descuido ou um descuidado que a pessoa tenha que ter. Porque se ele sabe o conhecimento e se ele valoriza aquele momento, se ele acha aquilo importante, ele vai fazer aquilo da melhor forma possível, né? E a experiência que eu tenho com essas pessoas que nós estamos falando, são pessoas que você não tinha dúvida do conhecimento delas, mas elas não eram bons professores, né? Não tinham uma boa didática. É porque elas não valorizavam muito aquele momento que elas estavam ali na sala de aula, sabe? A impressão que eu tinha era um pouco essa, né? Agora, o que é interessante é que, e o que me surpreende às vezes, é que o nível de exigência que as pessoas têm consigo próprio variam muito, né? De pessoas para pessoas. Então, hoje, às vezes, eu converso com um especialista de uma determinada área e, às vezes, me surpreendo de notar que aquela pessoa, ainda que ele
seja um especialista naquela área, ele não domina algumas coisas que eu considero básico para aquela área, sabe? E eu me pergunto, gente, essa pessoa passou desapercebida em relação a isso? Ou o nível de exigência dela é menor do que o meu, né? Em relação a essa questão do aprendizado, né? E eu acredito que há pessoas que são mais exigentes em relação ao conhecimento e outras pessoas que são menos exigentes. As pessoas que são mais exigentes em relação ao conhecimento, né, que se questionam sobre as coisas básicas, né, elas têm uma tendência, na hora de compartilhar o conhecimento com outras pessoas, eles serem mais profundos e serem mais didáticos, né, e serem mais completos, né? Porque é muito comum, às vezes, você saber o nome do fenômeno, conhecer as fórmulas e, com isso, achar que conhece o fenômeno, né? E é completamente diferente. O fato de você conhecer a nomenclatura e conhecer os jargões não quer dizer que você conhece aquela disciplina, né? Então, você pega a termodinâmica e é básico você falar de pressão, temperatura, energia interna. Mas reflita sobre pressão. Sim, o que é pressão? O que é pressão? O que é temperatura? O que é energia interna? O que é entropia? Mas será que eu entendo isso? Tanto em nível macroscópico, quanto em nível microscópico, em nível molecular? Será que eu sei exatamente o que é isso? Qual é o impacto disso, né? Então, o conhecimento, ele pode se tornar muito profundo, dependendo do nível de exigência que você tem, né? E o ensinar é você poder cobrir essas coisas, né? É você deixar o aluno confortável, né? O aluno, aparentemente, ele tem uma dúvida que poderia ser elementar, e você deixar ele confortável e mostrar para ele, não, essa dúvida não é elementar, essa dúvida é uma dúvida... Porque o que é elementar num dado momento não é no outro, né? Eu lembro bem de coisas que a gente domina, mas num determinado momento da história, pessoas notórias pela inteligência e pelo conhecimento tinham dúvidas sobre isso, né? Então você pega um fluido escoando numa tubulação, e hoje, se a gente vai resolver o perfil de velocidade, nós não hesitamos em falar que a condição de contorno para a velocidade do fluido na superfície é zero, né? Condição de não deslizamento. Mas aí você vai lá, final do século XIX, século XX, vê as cartas que o Maxwell, que para bobo não servia, né, trocava com Stokes, e ele falou assim, pois é, eu não sei como é que eu coloco, não sei qual é a melhor condição de contorno, não estou certo, isso, porque ele enxergava as coisas em nível molecular, e as moléculas ali, primeiro que as superfícies não eram lisas, são rugosas, e ele ficava imaginando as moléculas ricocheteando ali naquela superfície, e para ele impor que a velocidade era zero, isso lhe era muito difícil, né? Então, e na hora que você consegue, ao ensinar, consegue equilibrar entre passar a segurança para o aluno e calibrar o nível de informação que eu devo dar ou não, isso está muito associado a essa empatia que você precisa ter com o aluno, né? Se colocar na posição dele, falar assim, não, o primeiro, se eu estou introduzindo alguns conceitos, eu não vou falar do detalhe, né? Não vou falar das coisas complementares, vou falar daquelas coisas mais absolutas, maiores, né? Então, você menciona esse contraste que há entre um bom professor, que muitas vezes não é uma pessoa que conhece as coisas com muita profundidade, e aquele sujeito que muitas vezes conhece com muita profundidade, mas não é um bom professor, né? Então, é verdade, esse equilíbrio está muito associado, eu penso, ao respeito que o professor tem com esse ambiente da sala de aula, em preparar a aula e refletir qual é a melhor maneira de explorar um tema, né? Trazer os alunos nisso, motivar os alunos para isso, né? Na hora que você está ministrando um determinado conhecimento, você não perdeu os olhos do aluno, né? Porque o olho te dá uma indicação se o aluno está entediado, se está motivado, se está excitado com aquele conhecimento, né? E você vai calibrando aquilo que você vai falando a partir dessa interação, muitas vezes visual, que você tem aí com a percepção que a turma, a sala tem daquilo que você está falando.
Perfeito, quanta informação boa, né? Além disso, evidentemente, tem pessoas, né, que têm características individuais, e é natural, todo ser humano é de um jeito, né? Tem pessoas que se comunicam melhor que outras, né? Aqui nós temos um grande professor, o Marcelo Chapo, né, que ele é um grande comunicador de ciência também, está escrevendo livros nessa área, tem programa de televisão e tal, e ele também comunica a ciência de uma maneira divertida, né, e também bem didática. Então, ele tem uma capacidade, além de todo o conhecimento, né, que ele tem como doutor em física, ele também alinha essa capacidade de comunicação, nem todos têm, né? E isso faz diferença também na hora do aluno gostar ou não, ou mesmo até mesmo se interessar por aquele conteúdo. Porque eu acredito que o interesse do aluno depende também de como o professor traz, né? Eu me lembro bem que o professor Prato, uma certa vez, me disse para eu aguardar, né, eu estava em dúvida se eu ia para civil ou não, aguardar a disciplina de ar-condicionado com Cláudio Melo, nosso querido Cláudio Melo, né? E ele sabia exatamente, pela minha experiência como desenho de arquitetura, que eu era desenhista de arquitetura, conhecia então o ambiente construído, mas não tinha ideia do que seria o ar-condicionado. Mas eu tinha o fundamento, termodinâmica, calor, mecânica dos fluidos. E a partir dessa informação, né, dessa forma, assim que eu assisti à disciplina do professor Melo, as coisas foram fazendo mais sentido para mim. Tanto que eu desejei trabalhar com o projeto de ar-condicionado desde desse momento. Né? Então, o professor também tem esse papel, às vezes, perceber isso no aluno. Não é a obrigação do professor, mas houve esse interesse. Isso aí faz diferença na vida das pessoas. Então, essa preocupação, o senhor fala isso, né? Além de estar atento, né, se comunicar bem com os estudantes faz também muita diferença, né? E para finalizar... No caso desse exemplo que você menciona, né, esse envolvimento seu com projeto de condicionamento de ar, fizeram com que esse talento seu para o desenho, o fato de você ser muito meticuloso e criterioso, né, pudessem casar de uma maneira maravilhosa aí com a disciplina, né? Então, são duas coisas que se juntaram aí e poucas pessoas teriam condições de trabalhar nessa área com tanta qualidade quanto como você, né? Que foi sempre um grande desenhista, né? Então, acho que eu acabei me aprendendo um pouco, mas eu lembro que quando eu fiz aí os desenhos da sua trabalho para ser titular, né? Professor Prata, essas bolinhas aqui, elas não estão muito redondas, né? Eu devia ser meio cego, às vezes. Era nanquim, né, professor Prata? Não era fácil fazer, né? A gente ri, né? Tem que ter humildade e fazer sempre bem feito, sempre, né? Mas indo para o finalmente aqui, acho que temos ainda mais uns 15, 20 minutos, se o professor puder, né? Imagina, professor Prata, que o senhor pudesse viajar no tempo e encontrar um jovem Prata, né, que estava começando a lecionar, hoje, maduro, depois aí mais de 45 anos aí de experiência na área e tal, e aí o senhor encontra esse jovem professor Prata, né, e se pudesse escrever para ele, né, eu leio muito, eu gosto muito de uma série, Cartas a um Jovem Cientista, Cartas a um Jovem Jornalista, Cartas a um Jovem Político, eu gosto. Cartas a um jovem professor. Se eu pudesse escrever uma carta para esse professor Prata, iniciante, né, que estava começando, cheio de ideias, né, o que você diria para ele em relação a, não a vida em geral, mas em relação, assim, à docência em si? Poxa, Jesué, que pergunta difícil, né? Porque eu não gosto muito de dar conselho, não, sabe? Não gosto muito... Eu gosto de falar sobre as coisas, mas acho que cada pessoa ela tem uma percepção diferente, né? E em função disso, eu, em geral, quando uma pessoa me fala alguma coisa, eu considero muito aquilo ali. Mas eu sempre internalizo aquilo e vejo que nem sempre eu sigo aquilo da maneira como a pessoa me falou, né? E isso não é diferente. Aliás, hoje, meus filhos, né, que eu converso com eles muito sobre várias coisas, né, e que me conhecem há muito tempo, né, hoje eu peço um conselho para eles sobre um determinado assunto, peço que eles me digam alguma coisa, a resposta que eles me dão é assim: que adianta eu te falar sobre isso, pai? Eu vou te falar, depois você vai lá e vai fazer o que você pensa, vai fazer de uma forma diferente, né? Então, o conselho, muitas vezes, quando você escuta, e ele é importante, não porque você vai acatá-lo,
mas é porque você vai internalizá-lo e ou ele vai reafirmar alguma percepção que você já tem, ou vai lhe ajudar com alguma outra percepção. Agora, isso depende muito do estágio da vida que você está, depende muito da sua experiência, né? Então, eu encontrando comigo há uns 50 anos atrás, nossa, eu teria dificuldade de falar alguma coisa, Jesué. Eu talvez coisas mais gerais e coisas que eu acabei fazendo de qualquer jeito, porque eu gosto de ler e gosto de ouvir o que outras pessoas falaram, né? Então, coisas como seja persistente, trabalhe duro, são sempre bons conselhos, né? E não desista, e se você tem dificuldade e o seu tempo não é suficiente, comece antes, né? Se preparem, nunca deixe de se preparar para qualquer coisa que você vá fazer. Então, eu acho que talvez essas recomendações nunca sejam demais, né? Mas não teria nada específico. E aí, eu preciso dividir com você também que quando eu olho para trás, eu me considero uma pessoa de muita sorte, sabe? Primeiro que eu sempre fui muito feliz, assim, são poucos os momentos da minha vida onde eu não estava feliz, sabe? Eu, assim, sempre tive muita sorte, sempre tive ambientes que me acolheram muito bem e pessoas que me ajudaram muito. Então, alguma dificuldade que eu possa ter tido, eu atribuo elas a mim e não a outros que me prejudicaram ou impediram, né? Pelo contrário, né? Então, eu olho para trás e falo, puxa, como as coisas deram certo, como as coisas foram boas. Então, eu sou muito feliz, sou uma pessoa, assim, realizada, né? Claro que a gente não esgota a realização, sempre tem coisas que você quer fazer, mas me considero uma pessoa muito, muito feliz. E atribuo isso à minha família, a meus pais, a família que eu construí, aos amigos também, aos alunos, aos ambientes, né? Então, em geral, você, quando olha para trás assim, às vezes tem uma pessoa que fala, puxa, não devia ter feito isso, devia ter feito aquilo, né? Eu te digo que eu não arrependi de nada do que eu fiz, sabe? E acho que sempre tomei as decisões corretas e as coisas deram certo, né? E assim, me considero muito, muito realizado, né? Então, em vista disso, é difícil eu refletir sobre possíveis conselhos que eu tivesse recebido de mim próprio, né? E que pudessem ter feito alguma diferença, né? É uma pergunta difícil essa que você me fez. Eu vou seguir pensando nela e se me ocorrer alguma coisa, eu divido com você. Não, é engraçado, porque assim, quando eu tive aula com o professor Prata, primeira vez, em 1991, o professor Prata devia ter aí, talvez o quê, 34 anos, não sei quanto, professor, era 80, foi logo depois que o senhor voltou do... 36, 30, não, doutorado eu voltei com 29, em 85, 29, né? Bota aí mais aí uns 10 anos aí, né? Então, é isso, 39. Né? 39, é isso, né? É quase 40 anos, né? Então, e o professor já tinha já um método de ensino bastante consolidado. Eu acho engraçado que hoje o Franco lembrou disso, o Franco, nosso colega aqui, professor, né? Que ele sempre lembra que o professor como uma pessoa otimista, né? Quando o aluno, às vezes, vinha falar, né? Sempre dizia assim, não desista, estuda um pouco mais, vai conseguir, né? E não, sempre motivando a pessoa para superar aquela dificuldade, né? E a gente até brincava assim, às vezes o aluno chegava com nota 5. Não, veja bem, é 5, mas é a nota que você tirou. Mas se você está um pouco mais, ela vai melhorar, né? Então, virou até uma brincadeira nossa, né? Assim, você vai conseguir, né? Então, a gente sempre tem essa visão do professor Prato como uma pessoa que motiva o aluno a superar
as suas limitações. Por isso aquela frase, né, que quando eu me informei, eu entreguei no convite, que é somos limitados pela imaginação. É algo que eu escrevi no meu caderno. E eu fico muito feliz que ela está aí no polo, né? O senhor está aí hoje na engenharia mecânica, estou vendo aí a sala, o senhor trabalhando, está lá escrito lá. Essa é uma frase que o senhor falava muitas vezes para nós. E isso... Mas é verdade, né, Josué? É verdade. Somos limitados pela imaginação. Imagina né, um docente que acredita nos alunos. É isso que eu quero dizer, a importância desse acreditar. Né? Ou seja, mostrar, porque às vezes o aluno ele é muito inseguro. Né? Na idade, por conta da idade, por conta das dificuldades. A engenharia é um curso difícil. Né? Eu vou, para finalizar daqui a pouquinho, eu queria falar alguns números, né, sobre engenharia no Brasil, né, e comparar isso com o mundo. É, para mostrar o quanto desafiador é aquela parte inicial da conversa. Né? Fazer um país melhorar em ciência e tecnologia, né, sabendo que isso também passa por formar mais e melhores engenheiros. Né? Sabendo que o aluno da engenharia geralmente é muito testado, né, tem um nível de reprovação em muitas disciplinas altos, e isso tudo coloca as pessoas num processo de prova constante. Né? E dizer para o aluno que ele vai conseguir, que ele tem condição, né, que ele vai ser capaz, que ele precisa persistir e não desistir, né, que o impossível, né, ou seja, o Alberto falava, né, o impossível é aquilo que a gente não tem uma frase dele, depois vou lembrar, né, do Alberto, que fala sobre a questão da possibilidade, da impossibilidade, né, e que tem a ver com a sua fala, né, mas é isso, eu acredito assim, que ser otimista, eu falo para meus alunos, né, vocês fazem parte apenas 6 alunos de graduação fazem engenharia, de cada 100. Então, primeiro, você já faz parte de um pedacinho, de um grupo muito seleto. Né? Então, não se deprecie, né? Eu tento avisá-los, e eles pensam, mas mesmo isso é verdade? É verdade, os indicadores dizem isso. E poucos se formam. Né? Talvez aí 30% dos que começam com engenharia acabam se formando. Então, eu sempre tento motivá-lo desse jeito, né? E essa é uma fala sua, né? Tá, mas tirando então, o professor Prata não vai dar conselho para o jovem Prata, né? Mas se pudesse dizer assim, se fosse convidado para dar uma palestra, né? Eu sei que se fosse convidado para dar uma aula magna, uma palestra sobre formação docente para engenharia, por exemplo, né? Que considerações, né? O que torna um professor a ser lembrado depois de 20, 30 anos? O senhor consegue responder isso mais fácil do que a primeira? Josué, antes de mais nada, você falou uma série de coisas aí que eu concordo muito, né? E acho que você tá muito correto em relação a essa questão do otimismo, da maneira de tratar os alunos, né? Eu acho que o professor tem obrigação de ser otimista, né? Porque o aluno, ele quer isso, né? Um dos trabalhos e uma das tarefas, uma das funções do docente é estimular o aluno, né? E ele não consegue estimular o aluno, ou nem, não é uma maneira correta, a partir de uma visão pessimista, né? Então, essa postura do professor, eu acho que você coloca ela muito bem. Agora, o docente, ele acredito que ele tem algumas tarefas que são importantes. Né? Então, a primeira e muito básica é ele conhecer e dominar aquele assunto dele, né? Isso é uma coisa muito, muito dele. Ele está associado a uma área de conhecimento, então ele tem que conhecer aquilo ali, ele tem que estudar aquilo ali, ele tem que dominar aquilo ali, tem que fazer o possível para conhecer. Por mais óbvio que isso possa parecer, nem sempre é assim, né? Porque muitos dos docentes, o desafio dele é ele conseguir dar uma aula e chegar ao final sem que o aluno tenha perguntado alguma coisa que lhe tenha constrangido, né? Olha que coisa inaceitável, né? Isso é o mínimo, né? Quer dizer, o sujeito, ele tem que saber muito mais do que aquilo que ele está expondo ali naquela aula, né? O conhecimento dele tem que ser muito mais profundo
mais profundo do que aquilo, né? Então, a primeira aspecto da docência é essa admiração que o aluno precisa ter, porque estou voltando àquele seu ponto de partida, do professor como sendo uma referência, né? Então, o aluno não pode, hora nenhuma, ter dúvida alguma de que aquela pessoa que está falando sobre aquilo ali domina aquilo com profundidade. É, porque o aluno já tem uma propensão a isso, né? Repara que o aluno gosta de, quando o professor conhece a disciplina, ele faz, puxa, o professor sabia muito, era aquilo. Repara que isso passa uma segurança para o aluno, né? O professor dominar aquilo ali, né? Ainda nesse contexto menor aí da sala de aula, né? É a figura do professor, né? A maneira como ele se apresenta, né? Ele tem que... A figura dele, a imagem dele, tem que ser uma imagem respeitosa, ele tem que estar ali para aquele evento, que é o evento da aula, né? Ele tem que estar preparado, né? Tanto do ponto de vista, eu penso, né, de postura, de aparência, né, como da estratégia que ele vai adotar, né? Então, se ele vai escrever no quadro, ele não vai escrever de uma maneira relaxada, se ele vai usar uma transparência, uma apresentação, ele vai gastar tempo com aquilo ali, né? Ele vai planejar a aula, né? Vai pensar estrategicamente, olha, como é que eu vou tratar esse assunto? Então, e a aula tem que ter um clímax, né? Tem que ter um fechamento, né? E ele, ao final, ele tem que saber dominar isso. Então, esse senso de responsabilidade é fundamental para que o docente esteja bem preparado como tal, né? Agora, para ele chegar ali na sala de aula, aí nós estamos falando de coisas muito, muito mais amplas, né? Então, um professor de engenharia, né, ele tem que ter uma visão crítica da engenharia, ele tem que exercer a engenharia, ele tem que ser capaz de se envolver com empresas de engenharia, né? Ele tem que ser capaz de conhecer áreas correlatas, né? Então, a figura do docente, ela precisa ser essa figura modelar, né? Para que o aluno, naquele momento ali, ele já esteja predisposto a aceitar aquilo que vem daquele docente, né? Então, eu acho que grande parte dessa internalização que o aluno faz do conhecimento está associado a essa impressão, esse impacto, essa figura do docente, né? Que combina uma série de coisas, né? Que combina... a postura, o cuidado, né? Ele tem que ter um certo formalismo, né? Ele tem que se colocar do ambiente de uma forma diferente. E, sobretudo, a conduta dele, né? Ele tem que ter um passado que alimente ele, né? Ele precisa tá envolvido com a sua instituição, precisa dominar aquilo ali, né? É muito comum, e cada vez mais isso, você vê o docente que entra na sala de aula e fica reclamando com o aluno, ou da chefia, ou da coordenação, ou porque não limparam a sala, ou por causa disso, ou por causa daquilo. Quer dizer, ele cria um ambiente desfavorável para essa relação professor e aluno, que tem que ser uma relação que se aproxima da perfeição e do idealismo, porque, afinal de contas, o professor está ali com a missão de tornar um determinado conhecimento, que às vezes é áspero, às vezes é árduo, né? Numa coisa que o aluno possa assimilar, né? Então, o professor, ele tem que se preparar, né? E ele tem que se abstrair, às vezes, se o entorno dele lhe é desfavorável, porque a aula está sendo ministrada numa sala que é barulhenta, ou numa sala que está suja, ele tem que se abstrair disso aí, para que possa chegar o aluno... dessa forma que seja mais favorável aí o aluno, né? E é claro, e aí nós estamos falando de pessoas, e as pessoas precisam ser dedicadas, precisam ser pontuais, precisam ser assíduas, né? Precisam ser justas, né? Precisam ser justas, né? O aluno tem que perceber que ele vai ser avaliado, vai ser cobrado, né? E isso é bom no processo de aprendizado, mas ter confiança na maneira como o professor faz isso, né? Então, nós que estamos na docência e que gostamos disso, né, sabemos que você atingir todo esse nível
de itens, né? De perfeição para que você possa ser recebido pelos alunos com respeito, com admiração e possa se tornar essa referência, não é simples, né? Por isso é que nós temos que ter também humildade, né? E temos que ter o que é difícil cada vez mais, né? Porque à medida que você exerce a docência, e o docente, de uma maneira geral, como ele está sempre explicando, como ele está sempre falando, o subconsciente dele lhe dá um retorno de que ele sabe das coisas, ele sabe como é que é, e você se colocar, puxa, o que, que eu posso fazer para melhorar, quais são algumas imperfeições que eu tenho. Às vezes não é fácil você perceber que uma determinada coisa que você está fazendo não é a melhor coisa, né? Mas se você tem essa preocupação e quer melhorar, e quer poder transformar aquela experiência do aluno ali com você numa bela experiência, né? Se você já tem essa preocupação, isso já é um grande, grande caminho, né? A Madre Teresa de Calcutá, ela falava uma coisa que eu gosto muito de lembrar. E lembrava muito disso, não tanto como professor, mas como gestor. Você já viveu essa experiência também, muitas vezes o sujeito procura o gestor porque quer que ele resolva um problema, quer dividir um problema, né? E a Madre Teresa de Calcutá falava uma coisa muito singela e que é muito, muito adequada. Ela dizia o seguinte: toda vez que uma pessoa se coloca na sua frente e lhe procura com uma determinada demanda ou com um determinado questionamento, você deve se esforçar ao máximo para que, quando ela saia da sua frente, ela esteja numa condição melhor do que quando ela chegou. E é uma coisa que eu sempre refleti sobre isso, sabe? Às vezes o sujeito chega lá, às vezes tem dificuldade de agendar um horário com você, marca, chega lá e traz um problema, e você vê quando você procura, às vezes, uma pessoa e o sujeito fala: não, isso não é aqui, isso é em tal setor, ou então, não, aqui não sei o que tem, não há nada que eu possa fazer. E eu sempre, quando por alguma razão eu estava inclinado a dar uma resposta menos generosa, né, eu sempre me lembrei da Madre Teresa de Calcutá, desse acolhimento que você tem que ter com as pessoas, né? Então, eu gosto muito da palavra acolhimento, né? Porque você acolher as pessoas, e o bom professor é aquele que acolhe o aluno, com isso ele fica mais sensível às demandas do aluno, ele enxerga o aluno mais com o ser humano, né? Então, o ato da docência, o interessante dele é que quanto mais você se esforça, e você sabe muito bem disso, né? Para você ser um bom docente, mais isso lhe traz benefício, né? Mais isso lhe gratifica, né? Então, você ao compartilhar seu esforço, seu tempo, sua dedicação com o aluno, de alguma maneira isso lhe faz tão bem, né? E que isso lhe realimenta, né? E é muito da realização que a gente tem aí como professor. Muito obrigado, tá, por conceder essas quase 2 horas do seu tempo. Eu sei que você é muito ocupado, apesar de professor aposentado, eu creio que continua aí trabalhando, né, como pesquisador aí na UFSC, que estou vendo aí. O professor continua aí no polo, né? Que o local onde eu tenho muito carinho de ter trabalhado também um pouco aí na década de 90, né? E suas considerações finais por hoje, mas fica aí o convite para a gente fazer aí uma segunda ou terceira etapa desse trabalho. Josué, como sempre, é um prazer muito grande conversar com você, interagir com você, pela sua inteligência, pela sua perspicácia. A conversa flui muito bem e falamos de assuntos muito diversos. Agora, no final, falamos de algumas dificuldades do Brasil, e esse é um tema importante para nós explorarmos também. Igualmente importantes são as oportunidades que nós temos aqui no Brasil. Eu não tenho dúvida de que o Brasil talvez seja a nação com maiores oportunidades que nós temos hoje no planeta, né? Eu fico imaginando que uma nave espacial chegue na Terra com um conjunto de pessoas e vamos escolher onde é que nós vamos. Preciso de informação sobre os diferentes países.
Eu não tenho dúvida, e a gente pode conversar sobre isso, né? Do que o Brasil se diferencia para coisas positivas em relação aos outros países, né? Então ele é único, né? Então eu não tenho dúvida de que a pessoa, olhando o que tem no Brasil, ia falar o seguinte: não, eu quero ir para o Brasil. Esse país aqui é o país que tem maiores oportunidades, né? Então nós temos um país com muitas oportunidades, mas muitas oportunidades em vários segmentos, e algum dia a gente possa ter uma sessão dessa para falar dessas oportunidades em várias áreas, em várias... Eu tive a felicidade de, nesse tempo meu aí no Ministério, de lidar com uma série de programas em níveis nacionais, e é surpreendente os nossos biomas, os nossos projetos, as coisas que nós já fizemos, né? E é claro que há toda uma expectativa de que a gente possa transformar isso cada vez mais em riqueza, né? Enfim, essas conversas com você são sempre muito agradáveis, e agradeço mais uma vez essa oportunidade que você me dá de compartilhar com você aí essas reflexões, e já ficamos programados aí de uma próxima conversa. Muito obrigado, Josué. Obrigado, professor. Saio daqui enriquecido e melhor do que comecei. Isso é o mais importante, tá bom, professor Prata? Evidentemente, se a pessoa não puder assistir ela completa, eu vou fazer aí em várias partes, né? Que pode ser mais fácil de apropriação, tá bom? Muito obrigado aí, boa noite, tá? E bom descanso, professor Prata. Boa noite, bom descanso. Digo mesmo, estou saindo mais enriquecido do que quando eu cheguei.